Os traços rápidos fazem parecer que é fácil. Mas nada disso. Cada linha é planejada para no final virar uma animação. Lorenzo tem 11 anos e sempre foi apaixonado por quadrinhos. Desde pequeno eu sempre gostei de ler Historinha da turma da Mônica. E eu sempre quis, nossa, eu quero quando eu crescer virar um, um cartunista, hein? Aí eu fui fazendo minhas próprias histórias em quadrinhos com os meus personagens. Aí fui melhorando, melhorando, melhorando. Até que eu chego com a qualidade de hoje. Ele criou o personagem dele mesmo em desenho. E também uma turma muito autêntica como o Homem Banana. Homem Banana é uma banana que vive numa cidade em que todos são comidas. Tem um parceiro de uns sete anos chamado Bananinha, que é sarcástico e às vezes até mais inteligente que o próprio Homem Banana. As histórias em quadrinhos ganham vida e viram um desenho animado, como esse em que o Lorenzo faz até a voz dos personagens. Quando a brincadeira de criança vira um trabalho sério, a própria casa se transforma no espaço criativo e de trabalho. E no caso da Márcia, já rendeu quatro publicações. A vida da quadrinista sempre esteve ligada às HQs. Desde que eu me entendo por gente, eu desenho, eu gosto de colorir, eu gosto de fazer minhas próprias historinhas. É, eu me lembro que meus pais iam à banca de revista. E compravam várias histórias em quadrinhos para mim. Inclusive, eu tenho algumas das mais antigas que eu tenho, que estão até quase caindo aos pedaços. É... Gostava muito de comprar almanacs, né? De... E, e, e ler e como um livro de histórias com figuras criado no século XIX continua conquistando novas gerações seja no clássico livro físico ou nas plataformas digitais quem é fã de verdade sabe que boas histórias são atemporais quando você tem a possibilidade de se autopublicar em mídias digitais você pode falar de tudo que você quiser você pode é, inclusive, quando você é um leitor, você pode ir atrás de histórias diferentes que você nunca achou que você iria ler, porque não estão é, altamente editadas como estariam numa banca de revista. Então, você tem a, a possibilidade de acompanhar novos quadrinistas surgindo, é, desde o comecinho até pessoas mais experientes. É um universo muito rico.